Importante nós termos a consciência de que teremos uma palestra com uma pessoa que é um farol dentro do Espiritismo, pelo trabalho que vem desenvolvendo. Um trabalho maravilhoso em várias áreas, e hoje está aqui conosco. Eu me refiro, lógico, à doutora Marlene Rossi, Severino Nobre. Hoje os princípios de humildade impedem até que ela nos forneça o currículo. Isso nos jogou de encontro aos livros com as suas edições, onde a gente pôde destacar o seguinte: é médica ginecologista com especialização na área de prevenção do câncer, especialização na área de psiquiatria da infância e da juventude, diretora responsável pela Folha Espírita, presidente da Associação Médica do Estado de São Paulo, fundadora e presidente do Grupo Espírita Caibar Schutel, aqui em São Paulo, expositora e divulgadora da doutrina espírita. Em 17/6/95, no Centro de Convenções do IEB, após o término da Medinesp 95, a doutora Marlene foi aclamada presidente da Associação Médico Espírita do Brasil, a AME Brasil. Um detalhe, ela estava com o pé gessado, visivelmente sentindo dores. Eu não participei e nem tive notícia dos tratamentos epistolares que levaram a fundar a Associação Médica do Brasil, Médica Espírita. Mas eu tive certeza que naquele momento eu vi nascer, foi ali que brotou, foi o nascedouro da associação, foi naquele instante de muita emoção que doutora Marlene foi aclamada em pé pelos médicos e por todos que ali estavam. Este ano ela lançou o livro Lições de Sabedoria, do Chico Xavier, nos 22 anos da Folha Espírita. Para quem tem interesse no Espiritismo, nas verdades espíritas, para quem pratica a exposição, é um livro extraordinário, transformado, no meu caso, em um livro de cabeceira. Dona Marlene Nobre tem uma atividade muito intensa. Ela vem criando novos paradigmas. E o que seriam os novos paradigmas? Eu me permitiria sacar da palestra do Dr. Vladimir Lisso, quando ele invocou pensador, o filósofo Kant, que disse que os fenômenos espíritas, por não poderem ser confirmados pelas ciências, deveriam ser deixados de lado. Sim, isso é um paradigma, mas visto de um lado só. Nós podemos vê-lo do outro lado e perguntar: se a ciência não é capaz de provar que o fenômeno não existe, ela também não é capaz de propor que ele seja deixado de lado. Esse é o trabalho da doutora Marlene Nobre, através de uma folha muito intensa pró-espiritismo. Com a senhora, doutora Marlene. Prezados irmãos que compõem a mesa dos trabalhos, prezados irmãos do auditório, companheiros das casas espíritas que tanto labutam em favor da divulgação do Espiritismo. Primeiramente, gostaria de agradecer a oportunidade que me foi oferecida pela Federação Espírita do Estado de São Paulo de trazer algumas considerações sobre o tema comunicação. Nós hoje não vamos fazer uma conferência e nem vamos trazer argumentos no tipo de uma conferência, mas vamos conversar, dialogar com os companheiros das casas espíritas sobre vários assuntos de interesse da nossa doutrina, especialmente visando a comunicação. Lembraríamos inicialmente
que a comunicação, a possibilidade de dizer ao outro, de informar ao outro, de trazer notícias, necessita de dois elementos fundamentais, pelo menos, aquele que comunica e aquele que recebe essa comunicação. Vocês já tiveram a oportunidade de ouvir aqui inúmeros subsídios para que essa comunicação, que envolve dois elementos tão importantes, para que essa comunicação fosse satisfatória. Gostaria de lembrar que nenhuma outra religião enfatizou tanto a comunicação como o Espiritismo. Tanto assim que o mundo começou a ouvir falar mais particularmente sobre comunicação a partir da doutrina espírita em 1857, com a vinda do Livro dos Espíritos. A comunicação dos Espíritos, a comunicação do mundo espiritual, inaugurava-se ali uma nova fase da comunicação. Uma fase inusitada, porque todas as vezes em que o intercâmbio com o mundo espiritual colocou-se para o mundo, ele foi cortado abruptamente. Vale lembrar o caso das feiticeiras, dos médiuns de todos os matizes, que encontraram dura resistência no meio social, porque foram levados às fogueiras da Inquisição, porque traziam um outro tipo de comunicação. Essa comunicação diferente, que já existiu desde a mais remota antiguidade, que vem sendo levantada nos mais velhos dos códigos religiosos, como o de Manu, por exemplo, o Código dos Vedas, quando dizia que, acompanhando os cerimoniais religiosos, estavam os antepassados, junto com os seus familiares, assistindo à cerimônia. Ou na China milenar, quando eles encontraram, quando Confúcio já encontrou, as denominações todas dos espíritos, dos antepassados, que se colocavam como elementos de ligação entre o mundo físico e o mundo espiritual. E assim, pelo fio da história, nós podemos puxar medianeiros de todos os matizes, o Daimon de Sócrates, o mundo das ideias de Platão, a comunicação de Plutarco falando sobre os diferentes médiuns que traziam comunicações espirituais àqueles que ali estavam, referindo-se especialmente ao caso do espírito de Júlio César, que aparecera a Brutus no campo de batalha, dizendo que ele morreria no dia seguinte. Igualmente, nós temos a impressionante consulta de Saul a Samuel, quando este avisara a Saul que ele morreria no dia seguinte na batalha. E assim, nós podemos ir levantando, pelo fio da história, inúmeras comunicações que foram dadas do mundo espiritual para o mundo material, no sentido de despertar o homem para a realidade do espírito. No entanto,
se essa comunicação esteve presente antes de Jesus Cristo, através dos relatos de Heródoto, de Plutarco, dos grandes historiadores, nós vemos que com o próprio Cristo ela atingiu uma qualidade absolutamente extraordinária, quando ele tornou-se, segundo a designação do próprio Kardec e confirmada por Emmanuel, o médium de Deus. Era uma comunicação, toda ela vazada em termos completamente diferentes do que aquilo que a humanidade tinha recebido até então. E nós vemos os paralíticos andando, os cegos vendo, aqueles atacados pelo mal de Ansem sendo recuperados. Nós vimos a transfiguração no Monte Tabor. Enfim, nós tivemos uma comunicação do mundo das ideias, do mundo primitivo para o mundo terráqueo, falando de algo que sempre transcendeu a matéria. Nós vimos, por exemplo, que com o próprio Cristo deu-se a introdução da comunicação de uma forma completamente diferente. A comunicação que visava o amor, o perdão, a tolerância, a modificação para melhor e, sobretudo, a grande fraternidade que deveria unir todos os homens. E nós nos perguntamos, essa comunicação, ela ainda está presente na Terra? Porque quando todos os códigos penais vigentes clamavam por vingança, Jesus trouxe a palavra, perdoai, não 7 vezes, mas 70 vezes 7 vezes. Quando a mulher era apedrejada em praça pública, o Cristo tornou-se o seu único defensor, apontando para o homem que não estava ali naquela praça, mas que errara e que a induzira ao erro. Dessa forma, existem diferentes nuances de comunicação. Nós estamos principalmente sentindo que estas diferentes formas estão presentes desde a mais remota antiguidade. No entanto, elas tiveram um ápice, um apogeu no século XIX, no século passado. Mas houve uma comunicação especialmente bela de nosso Senhor Jesus Cristo. Foi quando Maria de Magdala, nos primeiros albores da manhã, logo após, no dia seguinte à crucificação, ela chega em busca do seu Senhor, naquele jardim onde o depositaram. E ela vê removida a pedra do túmulo e ela enxerga alguém que para ela era o jardineiro, era alguém que tomava conta daqueles sítios. No entanto, a uma só palavra, ela distingue o amor com que ela havia buscado toda a sua vida, com que ela havia consubstanciado toda a sua existência. Ele diz simplesmente, Maria. E ela compreendera, era o mestre. Vai e dize aos meus que eu estarei presente junto a eles, que eu não morri. Essa mensagem, transmitida a uma mulher que havia realizado a mais profunda transformação de atitudes de que se tem notícia na história, Maria de Magdala, aquela
que se convertera de tal maneira ao amor genuíno, universal, que esquecera totalmente as agruras da carne. Esta mulher fora incumbida pelo Cristo de levar a mensagem da ressurreição, de que ele em breve estaria com todos, como de fato se deu. No cenáculo, junto aos seus discípulos, ele trouxe a verdadeira imagem do Espírito liberto, iluminado, que não morrera sob o guante dos homens. Diz-nos Caiba Schutel, interpretando o espírito de Paulo de Tarso, que se Jesus não houvesse ressuscitado, se ele não tivesse se apresentado aos seus discípulos, a sua doutrina não teria se expandido entre os homens, não teria frutificado no coração da terra. Vemos, portanto, a importância de uma comunicação. A comunicação dada por uma mulher de que um homem ressuscitaria. Mas esse homem era o mestre, era o modelo, era a luz do caminho, era a verdade e a vida. Ao longo de muitos séculos, depois da morte física de Nosso Senhor e da sua consequente ressurreição, nós vamos, depois de 10 longos séculos, 1000 anos de tristeza, de dor, com a Idade Média, aos poucos nós vamos observando que a mensagem do Cristo quer ganhar uma roupagem verdadeira. É a imprensa, é Martinho Lutero que toma da Bíblia e a lança para o povo, são os espíritos dos iluministas e, finalmente, no século XIX, Allan Kardec traz de volta essa mesma comunicação. É uma comunicação diferente. É uma comunicação que se projeta do mundo espiritual para o mundo material. É a revelação dos espíritos que surge a partir de 1857. Nós vemos hoje, em meio a uma enorme crise como estamos, e ela é mundial, que a comunicação espírita faz-nos pensar em um mundo diferente, muito diferente dessa crise abismal. E por quê? Porque, na realidade, nós pertencemos a uma minoria criativa. E o que significa a minoria criativa? Diz-nos Arnold Toynbee, o grande historiador inglês, que todas as civilizações têm o nascimento, o crescimento, o apogeu e o debacle, o declínio, a queda. Foi assim com a egípcia, sumeriana, a romana, etc. E estamos vivendo, diz Toynbee, exatamente um momento desses na nossa coletividade. A nossa civilização, toda ela, quer ocidental quanto oriental, atingiu o seu apogeu e entrou em franco declínio. E ele diz o seguinte: para nós sabermos o instante exato em que nós vamos ter a derrocada dessa civilização, basta que a gente veja determinados fatores que surgem na sociedade, como, por exemplo, aumento do consumo de drogas,
de álcool, aumento de crianças, de suicídio em crianças, em jovens, aumento das doenças degenerativas, aumento das doenças mentais e psicológicas, enfim, ele vai listando uma série de fatores para demonstrar que uma sociedade está entrando no seu declínio. E qual não é a nossa surpresa, ou antes, a nossa constatação de que a nossa civilização entrou nessa fase final de declínio a partir dos anos 60. Se nós formos verificar, a sociedade como um todo deixou de mudar. Ela está repetindo experiências no campo do materialismo. E esses sinais de que ela está entrando em completo declínio estão aumentando. Problemas os mais variados demonstram que a sociedade está doente, porque o homem está doente. Mas o professor Fritjof Capra, tomando essas assertivas de Toynbee, demonstra que nós estamos para mudar. A nossa sociedade está se preparando para uma mudança. Porque, segundo Toynbee, deve demorar de uma a três décadas desde o início do aparecimento desses fatores que nos colocam em sistema de crise. E nós já estamos nos anos 90, na terceira década. Portanto, estamos enfrentando uma crise global enorme em que todos os países entraram por fatores que nós estamos distinguindo dentro da nossa sociedade. Mas o que é importante do professor Capra é que ele diz que no meio dessa sociedade que ainda não se apercebeu de que os seus princípios, os seus paradigmas estão ultrapassados, estão envelhecidos, começam a aparecer nessa sociedade pequenos núcleos, pequenos movimentos que demonstram que nós queremos mudar, que não desejamos mais os mesmos princípios em que a sociedade tem se mantido ao longo desses milênios. E o que se dá então? Nós percebemos que o Espiritismo é uma dessas minorias criativas. Ora bem, no Brasil, segundo estatísticas, nós estamos por volta de 10 milhões. O presidente da FEB, nosso caro Dr. Juvanir Borges, acredita que somos muito mais. E principalmente entre os simpatizantes. E nós acreditamos também que assim seja. No entanto, nós somos minoria frente aos 150, 160 milhões de brasileiros que aqui estão. Se nós tomarmos alguns milhares na Europa, e já seriam muitos, porque, como nós sabemos, o Espiritismo graça com muita facilidade somente no Brasil, nós veremos que realmente nós somos uma minoria muito mini ainda, porque em torno de 6 bilhões de habitantes no mundo, nós somos uma pequena minoria. No entanto, é uma minoria vibrante, é uma minoria criativa, é uma minoria que divulga os princípios da sua doutrina. É uma minoria que se entusiasma frente aos aspectos doutrinários e, principalmente, se entusiasma frente à necessidade de mudança. Então, segundo o professor Capra, surgem essas minorias criativas que propõem uma nova era, uma nova mudança, uma nova civilização. E felizmente,
Diz ele, graças a essas minorias é que uma nova civilização vai se formar, em outros paradigmas, em outros princípios. O que nós estamos observando é que o paradigma materialista em que se fundamenta esta sociedade como um todo, esse paradigma está esboroando, está deixando de existir. Ele vai desaparecer como está desaparecendo essa civilização. Como essa crise enorme que aí está. Porque está fundamentada a vida humana no materialismo. Naquilo que é superficial, que é terreno, que é exclusivamente material. Porque, na verdade, o espírita, pertencendo a essa minoria criativa, ele começa a comunicar ao mundo uma nova civilização, que começa com o seu exemplo, que começa com aquilo que ele tem de melhor dentro dele, no sentido da renovação da sua própria vida. E os centros espíritas? Os centros espíritas são arautos de uma nova civilização. Eles pertencem a essa minoria criativa que está se firmando e que está anunciando ao mundo uma nova era, uma nova civilização. Mas os centros espíritas, para fazerem parte desta nova linguagem, desta nova comunicação do mundo espiritual para o mundo dos chamados vivos, o centro espírita precisa, sobretudo, de manter entre seus princípios o cristianismo redivivo e os princípios básicos que nos foram ensinados pelos espíritos codificadores. Diz-nos Allan Kardec em O Livro dos Médiuns e em outras ocasiões que o verdadeiro espírita é o espírita cristão. E o codificador sabia muito bem o que ele estava querendo dizer. Não há espiritismo sem cristianismo. Não há possibilidade de anunciar ao mundo uma nova revelação que não seja baseada nos ensinamentos dos espíritos à luz do cristianismo. Disse-nos Chico Xavier em uma determinada oportunidade que o centro espírita tem por paredes o conhecimento, a instrução, e tem por teto a caridade. Os centros espíritas comunicarão ao mundo uma nova civilização. E já estão comunicando. Por quê? Eles procuram a instrução nos livros básicos de Allan Kardec e nos subsidiários. Procuram igualmente o exercício franco da fraternidade, do amor ao próximo. É por isso que os centros espíritas, ao lado de desenvolverem-se no sentido do conhecimento, do aproveitamento da doutrina em seus ensinos mais profundos. Igualmente existe um elan muito grande para se colocar em prática esses ensinamentos através da caridade pura. A comunicação de Jesus no centro espírita é toda baseada no amor, na fraternidade,
no entendimento. Dizem os espíritos, através de Kardec, nos livros básicos, que muitos espíritos, ainda pertencentes a esse paradigma materialista, a esse paradigma ainda estreito, dizem os espíritas que determinados sofredores do mundo espiritual tentam a cisânia, a separação dos centros espíritas, a separação dos elementos fundamentais que comandam os centros espíritas, para aí espalharem o ódio e a dissensão. Mas é natural que seja assim, porque no mundo que está esboroando, em que, segundo Emmanuel e André Luiz, 3/4 partes da humanidade ainda estão profundamente vinculados à Terra e àquilo que ela pode oferecer, é natural que milhares de espíritos ainda estejam inconformados com as modificações que precisam acontecer no mundo em que vivemos. Mas compete àqueles que ouviram essa comunicação diferente, que ouviram as lições de nosso Mestre Jesus, compete a essa comunidade estar bem atenta para as responsabilidades que essa comunidade assumiu. Assim sendo, meus amigos, nós nos sentimos muito alegres por estarmos falando para companheiros que estão à frente de um mundo novo, de uma nova era, que estão tentando, através do exemplo, a modificação paulatina do mundo em que vivemos. Os centros espíritas, quer estejam no Oiapoque ou no Chuí, quer estejam nas barrancas dos rios, nos sítios, nas fazendas ou nas cidades, são pequeninas centelhas de luz a contribuírem para uma nova era. São as minorias criativas que estão trabalhando. É claro que o Espiritismo tem muito a ver com essa comunicação diferente, a comunicação do exemplo. Se nós espíritas, conscientemente, procurarmos através do exemplo a modificação da coletividade, nós vamos observar que esta nova era vai vir, porque ela está solidamente implantada no exemplo de cada um. E esse exemplo aparece nos lares, junto ao trabalho da criança. Então, a nossa comunicação no plano da criança, a nossa comunicação no plano do jovem, a nossa comunicação no plano do adulto, são linguagens diferentes, porque aquele que comunica tem que saber o público-alvo, para quem ele está dirigindo naquele momento as suas palavras. E por diversas formas nós podemos nos comunicar. Nós sabemos que a palavra oral, que a comunicação oral é a mais comum, é a vigente nos centros espíritas. No entanto, existe a linguagem do jornal, a da revista, a da televisão. Existe a linguagem dos murais, né? Das pequenas mensagens que são distribuídas. Enfim, existe a comunicação oral, a comunicação escrita através da grande mídia, da pequena mídia, da mídia nanica, como nós chamamos. Mas a possibilidade sempre de difusão da doutrina espírita. Sem dúvida, o exemplo arrasta sempre. Segundo
os espíritos, vale mais um exemplo do que mil palavras. Sem dúvida, é importantíssimo. E nós sabemos o quanto a doutrina espírita dedica particular atenção ao aspecto da renovação mental, da renovação espiritual. Diz-nos Jesus: transformai-vos pela renovação da vossa mente. Que apelo extraordinário! Porque através da mente, dos pensamentos, nós renovamos as nossas atitudes. E as nossas atitudes é que vão renovar a coletividade. A doutrina espírita parte, portanto, de um trabalho muito particular, que é feito no indivíduo. Nós temos, portanto, um trabalho singular que deve ser feito no coração de cada um de nós. Porque, na verdade, segundo o que o próprio Cristo disse à mulher samaritana, Deus está presente no coração do homem. E quando isto ocorrer, aí estará se realizando a verdadeira religião. Nós vemos, portanto, o quanto é importante o aspecto individual da reforma interior, que leva aqueles que frequentam o centro espírita a sentirem, de alguma forma, o amor, a fé, a confiança, a fraternidade, o perdão, a tolerância, o amor. Existem as comunicações que fazemos, como dissemos, às crianças, aos jovens, aos adultos, seguindo os meios didáticos apropriados. Nós gostaríamos de dizer que, como estamos ligadas à Folha Espírita desde o seu nascimento há 22 anos, temos, portanto, ao lado da nossa função de presidente do Grupo Espírita Caibar Schutel, nós temos a nossa pequena tarefa junto do mensário Folha Espírita. E compulsando a Revista Espírita de Allan Kardec, que nós gostamos sempre de ler, de reler em muitas ocasiões, nós observamos que o mestre Kardec aproveitava o noticiário existente à sua época nos grandes jornais, e ele comentava essas notícias. Vem dele essa inspiração para a Folha Espírita de comentarmos aquilo que se passa na grande mídia, aquilo que ocorre no mundo em que vivemos, porque um jornal tem como sua precípua orientação, ele deve, portanto, procurar ter o máximo de reportagens, entrevistas, e procurar dar ideias que sejam rápidas, ligeiras, né, sobre aquilo que acontece no mundo, mas sob uma visão espírita. Assim sendo, através da Folha Espírita, nós temos procurado levar aos confrades uma ideia daquilo que se passa fora dos nossos arraiais. Por quê? Porque, apesar de nós militarmos dentro de uma minoria, nós precisamos estar ecumenicamente ligados à grande maioria. Porque existe uma orientação de Kardec constando do livro A Gênese. Ele diz o seguinte: que o Espiritismo não vai fazer a grande transformação da humanidade. À primeira vista, nós podemos pensar: mas como? Não é o Espiritismo? Em seguida, Kardec diz o seguinte: antes, vamos abrir de novo o parênteses, nós somos 10 milhões ou um pouco mais em um mundo brasileiro de 150, 160 milhões de pessoas.
somos pouquíssimos frente aos 6 bilhões de pessoas. Então, o que é que o nosso codificador diz? Que são os homens, eles mesmos, adotando os princípios do Espiritismo, que vão promover a grande transformação dentro da sociedade. Aí sim, nós compreendemos por que homens como Fritjof Capra, como Pribram, como David Bohm, enfim, luminares do mundo contemporâneo, e aqui nós poderíamos ir citando dezenas e dezenas deles, por que que esses homens estão se constituindo na vanguarda da mudança da próxima civilização? Exatamente por isso. Porque eles estão adotando os princípios básicos do Espiritismo, embora não conheçam Allan Kardec, embora não conheçam a doutrina dos Espíritos. Mas diz o codificador da doutrina, não importa. Importa é que os homens, eles mesmos, adotando os princípios básicos da doutrina espírita, eles promoverão a transformação do mundo. E é o que nós estamos observando. É por isso que dentro da Associação Médico-Espírita nós damos tanta ênfase a todos aqueles cientistas que estão chegando às mesmas conclusões do Espiritismo. Porque são eles que vão mudar o paradigma materialista da ciência e do mundo. Uma última palavra antes de encerrarmos. Lembrando por isso, por essa visão ampla de Allan Kardec, porque ele foi o mais ecumênico de todos os religiosos que nós já conhecemos até hoje. Lembrando Allan Kardec, ele diz que a nossa convivência com as religiões tem que ser a mais fraterna possível. Nós não podemos, de maneira nenhuma, entrar no desgaste de discussões que a nada levam. A nossa finalidade é construir. E nós lembramos, nesses ensinamentos todos, que muitas religiões estão indo para as periferias das grandes cidades, onde nós não vemos muita movimentação. E eles estão exercendo uma função importante, que é levar aos mais pobres, dos mais pobres, das periferias, a mensagem de Jesus. Não importa a coloração. E nós nos perguntamos como espíritas, será que nós estamos já colocando nosso serviço abnegado em função da periferia? Será que nós estamos caminhando como deveríamos para levar uma mensagem aos irmãos que estão situados, às vezes, em tristes condições físicas e espirituais? Muitas vezes nós nos perguntamos isso. E também para reforçar o aspecto de que não devemos de maneira nenhuma ter uma atitude antifraterna com as religiões que estão no mundo. Porque a maneira deles, eles estão lutando pelo paradigma espiritualista no mundo. Como é que nós podemos lutar contra pessoas que estão colocando Deus, Jesus, no coração do povo? Não é essa a função do Espiritismo. Nas 798 e seguintes, Kardec diz que a função da doutrina espírita é combater o materialismo. Assim sendo, nós observamos, caros companheiros, finalizando, que há necessidade, sem dúvida nenhuma, de que a nossa linguagem se aproxime ao máximo do povo, para que os princípios que norteiam a doutrina espírita
sejam encaminhados àqueles que têm necessidade, mas que nós saibamos respeitar aqueles que não pensam igualmente ao nosso raciocínio, à nossa maneira de pensar. Muitas vezes, nós nos indagamos, como será a vida de uma população triste e pobre, mas se ali bem perto tiver uma casa simples, onde a gente ore o Pai Nosso, onde a gente procure a luz divina, aumentar a fé, levar o consolo, dizer, eu também sou teu irmão. Onde não há necessidade tanto do desenvolvimento intelectual, de muito conhecimento, do maciço conhecimento, mas onde as criaturas vão ali receber, naquele momento, um pouco de luz, um pouco de fraternidade, de amor. Assim sendo, que a nossa comunicação, meus irmãos, possa estar muito próxima daquela que Jesus deu à mulher pecadora, à ex-mulher pecadora, a extraordinária Maria de Magdala, que depois de cuidar dos leprosos ou ancianos, ela mesma viu a coloração da sua pele mudar, porque ela havia sido atingida pela doença. Mas ela soube, no martírio, nos momentos mais difíceis de sua vida, honrar a mensagem do Cristo como medianeira do amor. Que esses princípios básicos, trazidos pelo Cristo e revividos dentro do Espiritismo, possam nos dar forças para que o nosso trabalho continue. Um trabalho pequenino, modesto, simples, mas que tem os olhos postos no futuro, os olhos postos numa outra civilização, na civilização do Espírito. Vocês não sabem quanto é constrangedor a gente chegar aqui e pedir para interromper uma fala desse porte. Não me senti bem, não. Vamos às perguntas. Como o meio espírita deve testar as medicinas alternativas espíritas nas casas espíritas, sendo que são os próprios espíritos os precursores destas ciências espiritual? Como, por exemplo, a cromoterapia, a homeopatia, o doim, etc. Eu creio que os centros espíritas têm uma função muito marcante, que é a de estudar a doutrina espírita e realizar, através da caridade, o senso de amor ao semelhante. Acredito que nós temos uma terapia alternativa trazida pelos espíritos, que se chamam passe e água fluida. Acredito que os centros espíritas têm uma função enorme a realizar através do passe e da água fluida. Creio que os profissionais espíritas, nos seus consultórios, na sua luta de cada dia, poderão adotar o doim, poderão adotar a cromoterapia, ou outras alternativas que desejarem. Mas eu, particularmente, creio que os centros espíritas devem se ater aos dois meios muito úteis de
de auxílio à saúde humana, o PAF e a Água Fluida. O espírita cristão, frente à violência da sociedade atual, como deverá se posicionar quanto à atitude de docilidade ou energia e caráter de Paulo de Tarso? Muitas vezes, quando nos postamos com meiguice, somos taxados de fracos, frágeis, medrosos. Creio que Emmanuel fala, né, sobre essa energia serena, que é o momento em que todos nós devemos firmar determinados pontos de vista. Mas a energia serena não significa violência com violência. Acredito que existem momentos em que nós podemos ser firmes, mas sem que transandemos para a infelicidade da violência. Quer por palavras, quer por atos. Firmeza, com serenidade em nossas atitudes, quando elas se fizerem necessárias. Mas não creio que em nenhum momento nós podemos usar expressões, atitudes francamente hostis, como é comum nós observarmos na sociedade. Nós temos aqui uma pergunta eminentemente técnica, eu achei oportuna, não sei se... Qual é a tiragem da Folha Espírita? Como jornais desse porte podem sobreviver? O jornal se paga sozinho ou recebe outro tipo de verba para cobrir seus custos? Nós não temos verba alguma na Folha Espírita. A verba, quando ela é necessária, vem do bolso daqueles e a fazem. Nós temos assinantes, apesar de ser apenas R$10 pelo ano todo, nós temos conseguido sobreviver.